Olha só, o negócio é o seguinte, eu tenho a versão dessa Ferrari sem aero, só que ela com aero tá andando muito, o pessoal tá pedindo para eu fazer essa versão desse carro aqui com aero. Eu vou copiar as peças, né, obviamente, porque essa roda ridícula não é minha. Depois que eu carrego as peças que eu quero copiar, né, eu dou uma olhadinha aqui para ver o que o carro tem aqui de parte externa que dá pra gente ver que nós podemos copiar. Aqui eu já vejo que ele tá com para-choque de corrida. Ele deve estar utilizando a roda mais pesada, né? Parece que a única opção que a pessoa teve foi essa aqui, né? Roda muito feia. Aerofólio do Forza. Aqui eu vejo que o carro não está utilizando uma gaiola, né? Aparentemente não está utilizando gaiola. Beleza, vamos lá. Design, eu já carreguei esse design aqui, é o modelo de corrida, tá? Ferrari, eu vi que aqui no Horais o pessoal não investe na questão de design para esse modelo de carro aqui, tá? Deixa eu ver que motor que foi utilizado aqui. Foi o V10. Tração nas quatro. Aqui, será que mostra pra gente? Por enquanto não tá mostrando, né? Se a gente ver que tá faltando alguma coisa, a gente volta aqui e testa pra ver se colocou isso aqui ou não. A gente viu que ele tá com para-choque e aero... traseiro. Eu vi que ele tá utilizando um pneu de rally. Largura traseira aqui no máximo. Dianteira com certeza não colocou. Estilo de aro, eu acho que aquele feioso fica aqui, ó. Quer ver? Eu acho que eu sei qual é. É esse aqui. Ele tem 16 quilos, né? Deixa eu ver aqui. Esse modelo aqui tem 16 quilos e é menos feio. Esse aqui também tem 16 quilos, né? O pessoal reclama, Muca, você coloca umas rodas e tal. Mas, cara, as opções que a gente tem de 16 quilos são essa aqui, esse modelo, aquela feiosa lá. São aquelas lá, ó. Pelo que eu tô vendo. Ah, então eu optei por colocar essa aqui, é a menos feia. Deixa eu ver se tem largura de pneu aqui. Largura de o tamanho do aro, né? Aqui tá no máximo, vamos colocar. Tamanho da pista, não colocou. Aqui deve ter colocado. Eu colocaria, né? Ajuda, vou colocar. Conjunto de transmissão, embreagem, não. Transmissão, também não. Linha, sim. Diferencial, sim. Plataforma e controle, ele só tem a suspensão, colocou? Não, original. Barras, sim. Sim. Isso aqui não, deu para ver do lado de fora. Redução de peso de corrida, sim. Tá com a GL aceitável nos parâmetros de hoje, né? Eu tô vendo que essa GL aqui, 1.34 a 193, o carro tá segurando a onda na pista. Tá com 8,6 de manobra, tirou 266 quilos. Motor, entrada, não. Admissão, não. Sistema de combustível, sim. Ignição, não. Escapamento, sim. Ah, válvulas, não. Cilindrada, não. Volante do motor, não. Pelo que eu vi aqui dessa configuração, eu acho que o... acho que é o Jumping, né, que fez essa tuning aqui. Ele esqueceu de colocar isso aqui que ajuda na manobra do carro, né? Talvez dava até para colocar aqui, ó. Não, é. Então tá um pouco melhor, né? Comparando com a minha tunagem sem aero, perco uma potência considerável, né? E um torque considerável. Só que eu tô mais leve. Só que eu acho que essa versão com aero fica melhor. Não dizendo que a outra não presta sem aero, né? Fazendo uma comparação com a tunagem que a gente está copiando aqui do Jumping, a tunagem dele, se eu carregar, fica vermelho ali a digeribilidade, ou seja, é aquela peça que ele esqueceu de colocar. Pelo que eu estou vendo aqui, como esse carro não tem como eu mexer na parte de alinhamento, né? Barras, e aqui tá bem legal, ó. Não tá aquela coisa exagerada. Aceitável. O caster tá bem lá na frente, tá na casa do 6.5, então eu acredito que tá legal essa configuração. Barras estabilizadoras, eu vou deixar o nosso padrão aqui e vou testar esse carro uma corrida de velocidade para me ver só a questão da velocidade final do carro, que é aqui, ó. Vou ver se essa escala aqui ela tá legal. Velocidade máxima de 342, aqui a questão dos pneus aqui, eu vou colocar no mínimo, tá? Deixa eu ver mais aqui.
algo que dá para a gente deixar num padrão que a gente gosta, eu vou deixar ele com o máximo aqui de aero dianteira, que eu poderia colocar no mínimo, mas eu vou testar antes, porque se eu, ele já está ali na, no 1,35, acho que se eu descer demais, pode ser que a gente piore as coisas. Freio, esse carro vem com freio de corrida, né? Então vamos fazer o nosso padrão aqui, diferenciar o padrão também. Será que vai dar para a gente testar esse carro hoje no online? A internet está horrível. Eu vou deixar aqui 75 padrão, vou testar a velocidade máxima do carro agora. Queria testar esse carro no online, gente, para ver se ele tá legal. Deixa eu ver aqui, eu vou entrar no Rivais aqui, vou testar em uma corrida de velocidade, porque geralmente essa aqui é a maior reta que a gente encontra no modo online, né? Quando não cai a Colossus, né? A grandona aqui. Aqui, ó. Quando cai Colossus tem uma reta bem longa, né? Mas geralmente a maior reta do modo online é essa aqui, ó. Então é bom a gente testar aqui. Se o carro tá mostrando 350, ele chega em 330, a gente aumenta a aceleração, ganha aceleração e tira aquele desperdício de velocidade final. Nunca fiz curso de mecânico. Eu não sei nem trocar. Não, trocar o pneu eu sei. Pelo amor de Deus, né? Trocar um pneu de carro eu sei. Deixa eu ver aqui, meu querido. Vamos ver se essa velocidade final aqui tá legal. Vamos lá. A arrancada foi fraca. Deixa eu ver aqui. Eu vou aumentar mais aqui. 339. Melhorou. Vamos ver como é que tá a final do carro agora. Eu acho que esse carro aqui, não sei, mano. O V10 é bom assim? Nossa, ele é bom de manobra, cara. Meu Deus. Trezentos e 321. A máxima dele foi de 321 e aqui pra gente ele tá marcando 339, ou seja, a gente pode aumentar um pouco mais de aceleração desse carro, porque a máxima dele foi 321, né? Então vamos ver aqui, eu vou mexendo aqui, mas eu não posso cortar o giro na arrancada, né? 329. Deixa eu ver como é que vai ser minha arrancada aqui. Talvez é o aero, né? Deixa eu ver aqui. Mano, será que ele sem aero, ele tem essa aderência que ele tem? Vou tirar o aero traseiro dele para a gente ver se ele consegue manter essa aerodinâmica interessantíssima. Vamos ver aqui. Porque aí a gente ganha um pouco mais de velocidade, né? Vamos ver aqui. Se ele chegar nos 320 ali, para mim não compensa tirar o aero. Sei não, hein? Eu acho que eu vou deixar o aero, velho. Eu acho que eu vou deixar. Esse carro aqui é bom, Jason. Vou deixar o aero dele aqui na casa. Onde é que tava? Eu acho que tava 140, não sei. Estava 140. Acho que é 150. É. Ganha um pouco mais de aceleração? Ganha. Só que eu prefiro a segurança que eu tô tendo aqui, ó. Eu gostei, mano. Eu vou compartilhar essa tunagem aqui. Que eu. Ah, tá. Eu coloquei aqui, ó. Gripe e OP. Não, OP e gripe, né? Eu coloquei. Caímos em uma corrida de velocidade na chuva. Vamos testar a nossa Ferrari para a gente ver se ela tá com pneu de rally, né? Será que é boa? Na chuva é um carro
de velocidade no seco. Pneu de rally não quer dizer que o carro é bom na neve nem na chuva. Vamos testar aqui. Largando em primeira aí é easy, né? É, mas se o carro não for tão bom, o pessoal consegue acompanhar, né? Vamos ver o que acontece aqui nessa corrida de velocidade. Pista não tá tão molhada assim, não. Vamos ver se ele consegue abrir um espaço considerável. É um carro bom, né? É um carro bom. Isso aí não tem como. Ó, tem um cara que tá conseguindo seguir. Carro vira bem, carro que não tem tanta GL, ele entra bem nas curvas. Interessantíssimo. Depois eu quero trazer o Porsche também, o Porsche 911 2019. Ó, os caras tá vindo rápido ali, os caras bateu na parede, perdeu velocidade. Bora. Eu tenho a versão desse carro aqui sem aero. Eu tava falando que eu queria fazer esse carro. Tem que fazer esse carro com aero. Finalmente. Anda bem. Conseguiu acompanhar um Pagani Zonda no modo rivais. Zonda não tem arrancada boa, mas no modo rivais, depois que pega uma reta assim, ó, vai embora. E esse carro conseguiu acompanhá-lo e passou ele em alguns momentos. Coisa que o 911-2019 não conseguiu fazer. Isso, perde o cheque. Olha, carrinho bom de curva. Não é um mega, mas ele dá trabalho. E aquele carro que você pega e o cara fala, ah, esse carro aí não anda nada. Uma Ferrari 458. Anda bem pra caramba, eu já tomei uns apertos com esse carro aqui. Bora lá, a próxima corrida agora tá molhando mesmo. Eu tinha muito isso de querer levar uma teoria de um jogo, né, de um Horizon para outro Horizon, e isso não é bom. Agora eu já não tô largando na frente, a Arilson tá ali. Beleza, ATS 2018, carro ótimo, Ford GT do lado aqui, McLaren 12C, bom, ótimos carros, né? Um tração traseira aqui, parece. Avançou bem. Ó, vamos ver se tem curva. Se tiver, a gente faz um desse. Errei muito ali agora. Tem que passar aqui logo, porque depois não complica. O problema do lobby com colisão é que se você ficar ali atrás, aí perde tempo. Esse carro anda bem aqui, cara. Ele perdeu um pouco de final por causa do aero dele, mas só que ele tem aceleração ainda e tem uma final boa. Ele tem um ritmo de corrida muito bom. Olha o mapa ali, olhando no minimapa, dá pra ver que o pessoal... Cara, o ritmo desse carro aqui é bizarro. Gostei. Mano, eu não tô entendendo. Tem alguns jogadores que não estão conseguindo fazer. Os caras falam pra mim, Luca, eu fiz a corrida lá e tal e não deu como completou. Eu tô achando que o pessoal tá pulando, cara. Será que eu vou ter que fazer todos os eventos, cara? Os três? Ai, ai. O pessoal tá fazendo uma corrida e pula pra outro campeonato. Cancela um campeonato que tava em progresso.
depois vai para outro, tá fazendo assim. Olha só, ele é 322, 323, dependendo do jeito que você entra na curva. É um carro bom, um carro com um ritmo legal de corrida. Corrida de circuito agora, tem um Ford GT, ele agora é GT40. Acho que ele não tava na corrida não. Tem um 488 GTB, é boa também. Depois eu vou ver se a GTB é boa. Boa noite, C33. Bora. Acelera. Vamos ver se é bom em circuito. Pista molhada. Eu gosto da forma como esse carro entra na curva, cara. É muito bom. Ele parece que... aqueles carros que parece que tem estressamento na roda traseira. Sabe? Parece que ele tem estressamento na roda traseira. Eu gosto, viu? Que ele entra... A dianteira, né, e a traseira, ela se joga bem suave. O jeito que a traseira se joga para dentro da curva. Tem hora que eu tenho que olhar pro... Oh, o pessoal tá começando a sair, o pessoal já tá ficando bravo. Tem que olhar ali pro velocímetro. Às vezes eu me embolo aqui e esqueço a marcha que eu tô usando. Rorais é terceira. Sai de curva desse tamanho assim, terceirona. Gostei do desempenho dele na chuva. Olha o céu, mais um. 44,5 na chuva. É um tempo legal. Jogador mediano. No seco deve virar melhor, né? 43. E eu tô evitando de bater, que eu não gosto de fazer uma gameplay arrastando o carro tudo. Sabe? É arranhando o carro. É, quebra o retrovisor. Ah, isso aí é paia. Aquela zebrinha ali, zebra não, né? Meio fio. Bom demais. Cara, eu quero jogar o Rocket League depois, eu quero testar. Show de bola, 3 eventos, GG. É um excelente carro.